patimento e terra sai lontana canta a bordo son napoletane. Somare no po' che Napoli te fa vedere. Santa Lucia lontana te, quanta malinconia se gira un mondo sano, se va cerca Santa Lucia tu tiene, solo no poco e male, ma più lontana sta, più belle pare. E un canto de sirene, ca te si ancora mezze, sia nato a Napoli, ci vuol morire. Santa Lucia, lontana te, quanta malinconia se gira il mondo sano, se va a cercare fortuna. Uma noite, mais um sábado juntinho aí com você. Que prazer. Armando Rossani, Giovanna Mayra. Olá, Durian. Boa noite. Começamos bem, porque essa é a minha música favorita de todas que a gente Verdade. Canta. É linda, né? Armando. Mesmo, essa Giovanna. Música é muito linda, me emociona. Mas esse napolitano, Armando. Hein? Que isso, hein? Tá lindo nosso napolitano. Hoje nós vamos ter um professor de napolitano. Professor hoje de. Será que ele sabe tudo de napolitano? Será que ele fala? Será que ele fala? Ele vai mostrar Ai, tudo aqui pra céu. Gente no terceiro bloco. Vocês não podem perder o nosso convidado de hoje, né, Jorge e Giovanna? Quem é? Quem é? Quem é? Até com medo. Nossa. Ele é lindo, ele é lindo. Ele é lindo. A última vez que ele veio aqui, ele fez mais sucesso do que a gente. O que ele cantou? Lembra? Ele cantou assim: C'è la luna mezzo mare, mamma mia, mamma mia. Essa música. Eu já começa a me soltar. Essa mia. Música é a preferida da Giovanna e a preferida da Daniela também, da nossa diretora. Ela adora, ela né, Daniela? Gosta essa também? Música. Nossa, gosta. Dani, você me ensina a dançar? Dani, vou fazer uns passinhos. Vê a Dani dançando: C'è la luna mezzo mare, mamma mia, mamma mia. Ela adora essa música. Meninos, quem vem aqui? Michele Gravina. Esse grande artista italiano. A gente vai contar um pouquinho da história dele. Olha, desde o tempo do maestro Zácaro. Ele cantava com o meu pai, com o pai do Durian, lá no Zácaro. Giovanna, mas olha, faz assim, vou dizer quanto tempo faz. Eu tô até uivando.
faz tanto tempo, meu Deus. É verdade. Amandinho do céu, ele daqui a é maravilhoso. Veio o Michele aqui, ele hein? Tem músicas originais, né? Ninguém nunca cantou essas músicas aqui no programa. É só ele. Só ele que canta essas músicas. Só ele que sabe falar essa língua napolitana. Só ele. Hoje a gente não pode errar nada de napolitano não, aqui, não hein, gente? Meu Deus. Não pode errar, né? Apanha do Michele. Mas hoje a gente quer trazer para vocês também um convidado especialíssimo no nosso piano. Vocês sabem que o piano da Bela Itália é ilustre, né? Só vem gente boa, pianista maravilhoso. E hoje nós recebemos aqui o João Luiz. O maior pianista brasileiro, o grande João. Olha a música. Ennio Morricone, hein? Eu parei aqui. Nossa, João. Não dá, tem que ficar ouvindo. Gente, essa noite inteira, então, o nosso continua, João, João continua. Luiz aqui com a Bela Itália para brilhantar o nosso programa. É isso aí. Com esse piano lindo, Bela né? Bela Itália sempre trazendo aqui novos músicos, né? É importante a gente apresentar a quantidade imensa de talentos valorizar, que a gente tem. Valorizar, né, o músico. O nosso Brasil, né, Durian? Muita gente talentosa, muita gente incrível que a gente tem a honra de trazer aqui no nosso programa, certo? É isso aí. Muito meninos, Giulia, vamos para a próxima música? A música. Tudo napolitano, Giuliana. Al di là. Que é al di là? O que é al di là? Além, né, Michele? Além do infinito, né? O além. É isso? O além. Essa música linda. É aquele filme? É do... O infinito e o além? Como é que é? O além avante? Não eu tem negócio que de super-homem? Do... Não, é aquele bonequinho, assim. Não? Super-homem? Do Toy Story. É o al di là do Toy Story italiano. É, o Toy Story italiano. Eu pensei que ele fosse falar do candelabro italiano. Essa música já mudou. É. Vamos lá? Vamos fazer um Toy Story italiano. Andiamo. Al di là. Al di là del bene più prezioso, ci sei tu. Ci sei tu. Al di là del sogno più ambizioso, ci sei tu. Ci sei tu. Al di là delle cose più belle, al di là delle stelle, ci sei tu. Al di là, ci sei tu. Il mare più profondo, ci sei tu, ci sei tu. Al di là dei limiti del mondo, ci sei tu, ci sei tu. Più prezioso ci sei tu, ci sei tu. Al di là del sogno più ambizioso ci sei tu, ci sei tu. Il mare più profondo, ci sei tu, ci sei tu. Al di là dei limiti del mondo, ci sei tu, ci sei tu. Al di là della vita infinita, al di là della vita, ci sei tu. Al di là, ci sei tu. Al di là. Que linda essa música.
Meninos, é uma das mais pedidas aqui na Bela Itália, hein? Sim. No show, então? Ai, todo mundo pede. Turia, como é que faz? Olha, estamos em janeiro, eu tenho uns IPTU para pagar, um IPVA para pagar. É muita coisa, Turia, né? Turia, como é que faz? Preciso fazer show. Fala aí pro povo contratar fazer show, Durian. Eu tenho 5 IPVA pra pagar. Meu Deus, Durian. Durian, pelo... quantos carros você dirige? 4 IPTU. Durian, uma perguntinha. O helicóptero paga IPVA, Durian? Paga tudo, paga outros impostos. Paga lá também? Ele tem um iate, lembra? Do olha. É o iate do... Pois o fisco vai vir atrás de mim. Pois a Receita vai falar, olha... Vou mandar lá pro Tamboré. Vou mandar pro Tamboré. Não moro mais lá, eu mudei. Como faz, Durian? Para contratar o show A Bela Itália aí na sua cidade, como é que faz? É só ligar para o Arthur aqui nesse telefone, Arthur, que está aqui, ó. Olha que lindo, olha. Arthur trabalhou só ligar para lá. Trabalhou no 911, né? Tem que escalar 11. 94275. Telefone ali que é muito importante. 5053. Talvez ele não atenda agora, essa hora do programa. Mas o horário comercial está sempre atendendo, o escritório atende. Todo mundo. Fazemos e shows. Tudo, né? Show na sua cidade, Brasil na sua inteiro. Firma, no seu casamento, na sua tudo. Festa de aniversário, tudo, tudo, né? Tudo, tudo, tudo. E o pocket show nosso, que foi maravilhoso agora em dezembro, fizemos tantos pockets, né? Verdade, Durian. Sua casa ali. Tivemos recentemente em Dourados, lá também, Mato Grosso do Sul, um beijo. Mato Grosso do Sul, que lindo, hein? Linda cidade. Maravilhoso, maravilhoso. Muito gostoso, é isso aí. Verdade. Giovana, vamos trazer o nosso topete maravilhoso. Galã? O galã. Olha, já tá se arrumando, ele tá, peraí. Ele já limpando sabe que ali. Limpando não, passando limpando, né, tá. Na sobrancelha. Tirando pozinho. O cabelo. Oi. Lindo com seu terno risca de giz, Durian. Olha, lindo, esse é o hein? Do Príncipe de Gales? Não, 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 esse não, é o risca de giz. Esse não é. Vem cá, Giovana. Agora, isso eu comprei lá na... Na Renner. Durian, deixa eu te falar uma coisa. Você vai cantar com o João, a Luiz agora, essa João música? João Luiz, nosso grande pianista. Que lindo, hein? Que acompanha a gente em muitos shows. É isso aí. Vamos ouvir então Jorge Durian pra você. Se o veleiro repousasse na palma da minha mão, sopraria com sentimento e deixaria seguir sempre rumo ao meu coração. Meu coração, a calma de um mar que guarda tamanhos segredos, diversos naufragados e sem tempo. Rima de ventos e vela, vida que vem e que vai. A solidão que fica e entra, me arremessando contra o cais. Rimas de ventos e vela, vida que vem e que vai. A solidão que fica e entra, me arremessando contra o cais. Se um veleiro repousasse na palma da minha mão, sopraria um sentimento e deixaria seguir sempre rumo ao meu coração. Meu coração, a calma de um mar que guarda tamanhos segredos, diversos naufragados e sem tempo. Rimas de ventos e vela, vida que vem e que vai. A solidão que fica e entra, me arremessando contra o cais. Rimas de ventos e vela, e entra me arremessando.